a passo vai ser um lindo tapete lúdico que vira uma linda caixinha. Aqui, ó. Com quatro zíperes. Onde você vai estar brincando com a sua criança e ensinando ao mesmo tempo. Eu espero que vocês gostem. Vamos fazer? Bem, vamos dar início ao nosso tapete lúdico que vira uma caixinha. Aqui estão os moldes que eu vou deixar disponível lá no grupo Arte e Paninho, tá? Esse aqui é formas geométricas, um sinal de trânsito, as vogais, um círculo, os números e um carrinho. Vou separar aqui. Vou usar também termocolante definitivo. Vou também precisar de zíper. Eu compro zíper por metro, tá? Vou separar. Aqui para o meu tecido de forro, eu estou usando o brim, que ele é bem mais durinho. Para o meu tecido principal, eu vou usar esse aqui. Para o meu tecido principal e vou usar manta acoplada ou nylon dublado. Porque aqui na minha cidade não tem manta R1, não tem manta R2. Então tem um nylon acoplado e eu estou usando. Eu já fui na máquina, já dei uma adiantada e fiz uma costurinha de segurança em toda a volta aqui, ó. Aqui é o nylon acoplado e aqui é meu tecido principal. 75 por 75. Fiz uma versão menor para ficar mais fácil para você entender aí. Vamos supor que esse aqui é meu tecido principal, tá? Ó, o tecido principal, que é esse aqui. Como é que você vai cortar ele? Você vai dividir ele em 9 partes iguais, de 25 por 25. 25 por 25, 9 partes iguais. No meio do meu tecido principal, que é esse aqui, você vai fazer assim, ó. Você vai deixar aqui um espaço de 2 centímetros, aproximadamente 2 centímetros, pra cá, aqui nas laterais. Vou fazer uma costura aqui, nesse quadradinho, para segurar, que é essa parte aqui, ó. Que não dá pra ver, mas eu vou mostrar pra vocês. Voltando pra cá, você vai pegar o seu tecido principal, a sua manta, vai fazer uma costurinha de segurança. Você aí também pode estar quiltando, se você quiser. Eu não quiltei, porque eu não gosto de quiltar, tá? Vou fazer só a costurinha aqui dentro desse quadrado, que é 25 por 25. E vou separar. Eu vou fazer a costurinha e mostro pra vocês. Bem, eu tava com esse tecidozinho aqui fazendo uma demonstração, mas acho que não vai precisar mostrar mais, né? Porque eu acho que aqui já dá pra ver, ó. Aqui, eu fiz uma costurinha aqui, ó, toda em volta. Esse quadrado aqui de dentro, ele tem 25 por 25, que eu disse que era pra marcar 9 quadradinhos, tá? O do meio, eu fiz aqui essa costurinha aqui, ó. E deixei mais ou menos 2 centímetros da costura para cá. Agora eu vou cortar aqui essa parte. Vou retirar essa parte aqui de dentro. Bem, agora eu vou retirar essa parte aqui de dentro. Vou cortar aqui, ó. Pegar aqui e vou fazer um corte, tá? Retirei aqui, ó, a parte aqui de dentro, deixando o espaço aqui, ó. Aí agora, eu vou tirar um pedaço dessa manta aqui de dentro. Tá vendo? Vou cortar só a manta, tá? Você pode estar usando a manta R1, esse acoplado, porque eu não tenho a manta R1. Ó, corta aqui.
essa manta, tá? Tira todo o excesso da manta. Mas não corta o tecido. Para essa costura aqui que eu vou fazer, ela não ficar grossa. Tirando, tô cortando só a manta, tá? Só a manta. É como se fosse um vazado. Deixa eu acertar aqui. Ficou somente o tecido. Aqui, ó. Dois centímetros de tecido. Aí agora, eu vou precisar de quatro zíper de 30 centímetros. Vou pegar aqui. E tem essas marcas aqui, ó. Tá vendo aqui a marca? Onde tem a marca, eu vou colocar o zíper. Aqui, ó. Abri o zíper. Aí, vou pegar uma perninha, vou prender aqui com alfinete. Aqui de um lado. Essa parte do zíper é para cima, tá? E a outra parte... aqui do outro lado, como se ele tivesse aberto. Vou prender. Você pode estar alinhavando se você quiser, tá? Como se estivesse contornando os riscos. Aí vou pegar o outro zíper, também de 30, abro aqui, ó. O zíper para cima, o direito para cima, eu tiro ele, solto, né? E vou alfinetar aqui também. Vou fazer isso dos quatro lados, tá? Você pode alinhavar. Aqui é outra marca, com o direito do zíper, para cima, aqui, ó. E vou alfinetar também. Tá vendo? Fiz aqui um lado, e agora... direito do zíper... você abre, aí pega aqui, ó, tem um risco aqui, a marca, aí você vai colocar aqui assim. E vai alfinetar. Em cima da marca. Direito do zíper para cima. São quatro zíper de 30. Tem que botar aqui só para vocês verem, né? E agora eu vou passar uma costura prendendo esses quatro zíper. Bem, agora vamos colocar o zíper com o calcador para zíper, ó, em cima daquela, em cima da marca, você vai costurando. Thank you.
zíper aqui, ó. Tá vendo? Aí agora eu fiz uma faixinha de viés e vou colocar aqui em cima do zíper. Vou alfinetar aqui. Tá vendo? Vou colocar assim. Em cada parte que tiver o zíper, eu vou colocar um viés. Vou fazer isso e mostro pra vocês. E agora eu vou colocar o viés, tá? Aqui, ó. Em cima do zíper. Bem, fui na máquina, prendi aqui, ó, os viés nos quatro lados. Aí agora eu vou colocar os cursores, tá? Em cada parte. Eu vou pegar aqui, ó, corta aqui um pedacinho. E vou colocar o cursor aqui dentro. Coloquei aqui, já adiantei aqui, ó, e vou colocar o outro aqui. Pega a parte maior, põe primeiro, aí depois pega aqui a parte menor, vem aqui dentro, ó. Ajeita direitinho, e ele vai ficar assim, ó. Os quatro, ok? Os quatro cursores. Aí agora, eu vou precisar de duas faixinhas de 25. Aqui, ó. Você corta uma faixinha 8 por 25 duas vezes, coloca esse cadarçozinho aqui dentro, vai no ferro, faz a marcação e faz duas costurinhas nas laterais, ó. Feito essa aqui. Aí agora eu vou pegar a fita métrica. Vou medir aqui 10 centímetros. E aqui também 10. Vou pegar com minha alça aqui, ó. Vou dividir ao meio. E vou prender ela aqui. Essa parte aqui é a parte de fora do nosso tapete, que vai virar uma caixinha, tá? Aí vira outra pontinha aqui, ó, e alfineta também, só pra segurar. Segurou, aí agora vai pra máquina e vai prender, tá? Nos dois lados, nesse lado e nesse lado daqui, ó. O mesmo procedimento que você fez aqui, você vai fazer aqui, ó, tá? E prendi as duas alcinhas aqui, ó, dos dois lados. Aí agora eu vou separar essa parte aqui, tá? Bem, vou precisar de uma parte de 25 por 25. A manta 25 por 25. Já adiantei aqui, ó. Já fiz um metalacê. Se você quiser, você pode quiltar. E aqui nas laterais eu deixei 2 centímetros, tá? 25 por 25. E só costurei aqui, só dei aqui, ó, uma costura de segurança em toda a volta, pra ficar assim, ó. Essa parte aqui vai ser o fundo. Aí eu vou pegar essa outra parte aqui, e ó, e vou posicionar essa parte aqui embaixo. Fazer assim. Aqui, ó. Lembra aquele espaço que eu deixei? Aí aqui, ó,
Eu vou prender ela aqui. Agora eu vou passar uma costura toda em volta. Você pode alinhavar ou alfinetar. Vou pegar aqui, ó. Ou você alfineta ou você alinhava. Bem, alinhavei, tá? Achei melhor alinhavar do que alfinetar. Aqui, ó. Os 2 centímetros, né? Que eu tinha deixado aqui nas laterais. Aí agora fica assim, ó. Vamos cobrir aquela parte que ficou um buraco, né? Aí agora eu vou para a máquina e vou fazer uma costura prendendo, tá? Cuidado na hora de passar a costura aqui nessas laterais do zíper. Usar uma agulha grossa, número 14. Eu acho que 14 e 14 é uma agulha boa para fazer essas costuras grossas, tá? E eu vou costurar. Aqui é um pouco mais difícil, mas eu vou tentar mostrar para vocês como eu vou prender o fundo da nossa caixinha, tá? A agulha tem que ser uma agulha grossa. E aqui eu vou costurar. Chegou aqui, ó, no zíper, deixa a agulha dentro e vai, ó, roda, contornando o quadrado, tá? Quando chega na parte do zíper, vai bem devagarzinho. Levanta a sapata. Levanta o calcador. E ó. E roda. Bem, fui na máquina, prendi aqui, ó, essa parte de baixo. É ter muito cuidado com esses cantinhos, tá? Porque ele realmente é duro por conta do zíper. Mas você usa uma agulha grossa e vai fazendo devagarzinho, tá? Eu consegui, você também consegue aí. Aí aqui, ó, ele fica assim. Aí agora, você dobra aqui. Um jeitinho, vai fazer a caixa. Esse projeto também foi desenvolvido por mim, tá? Eu não copio, como eu digo sempre, eu recrio. Essa aqui é um tapete lúdico que vira uma caixinha onde você pode guardar depois os brinquedinhos de suas crianças. Eu vou mostrar tudo bem direitinho, tá? Essa parte aqui é a parte de fora. São 4 zíperes. A caixinha. Bom,
Agora vamos separar essa parte. E vamos trabalhar a parte de dentro, que é o forro, tá? Vou separar a parte de dentro do tapetinho lúdico. Essa parte aqui é mais complicada, porque ela é cheia de detalhe. Eu tô há mais de uma semana trabalhando nela e eu vou tentar passar pra vocês da melhor maneira possível, tá? Esse tecido que eu tô usando é o Brim. Ele tem 75 por 75. E aqui, ó, são várias peças que eu vou tentar passar pra vocês da melhor maneira possível. Aqui são os números. Eu tô usando o termocolante definitivo, porque é mais prático. Se você quiser, você também pode fazer um caseado em toda a peça. Eu não aconselho usar a cola quente. Fica aí a critério seu, a melhor maneira possível que você possa usar. Ou outra cola. Eu fiz um teste com outras colas e não gostei. O que eu achei melhor foi esse termocolante definitivo, tá? E aí fica a critério seu e você trabalhar da melhor maneira possível. Eu tô fazendo com o termocolante definitivo e gostei do resultado, tá? Aí, para cada peça, eu vou ensinar por etapa. Aqui são as formas geométricas, tá? Você vai cortar no feltro duas vezes. Aqui, ó. Eu já dei uma adiantada porque são várias pecinhas. E atrás você coloca um velcro, tá? Esse aqui é um triângulo. Aqui também usei duas vezes o feltro. E atrás eu coloquei um velcro. Nessas quatro partes, tá? Isso é fácil também de fazer, não é tão difícil. Aqui eu fiz as vogais, também da mesma maneira. Cortei duas vezes e atrás prendi com velcro. Partes, eu fiz isso aqui, tá? Ó, a letra E e o velcro atrás, tá? Aí eu fiz aqui as vogais, A, E, I, O, U. Bem, aqui estão os moldes, como vocês, quem me acompanha já sabe, eu deixo lá disponível no arquivo do grupo Arte de Paninho, tá? Aqui estão todas as peças. Deixa eu aqui. Aqui são os números. Eu vou ensinar agora como eu vou mostrar agora pra você como eu fiz cada número e como eu colei cada peça dessa. Para fazer os números, eu cortei, transferi, né, para papel cartão ou uma cartolina, alguma coisa que seja bem durinha, que facilite você na hora de riscar. Eu aqui cortei, aqui eu tô mostrando o número 1 e o número 3. O que é que você vai fazer? Você vai pegar o termocolante, aqui ó, ele tem um lado brilhoso e um lado que não é brilhoso, que é o papel. Esse é o termocolante definitivo. Quando você for riscar todas as peças, aqui é o número 3, aqui é o número 3, aqui no molde ele tá assim, ó, número 3, certo? Aí agora, quando você for riscar no termocolante, você vai ter que riscar o lado ao contrário. Eu até risquei aqui, ó, vamos supor que aqui é o lado direito. Quando você for passar para o termocolante, você tem que virar, tá? E você vai riscar aqui assim, ó. Na parte do papel, a parte brilhosa para baixo, e você vai riscar aqui assim, ó. Todas as letras, o lado, o contrário, tá? Porque quando você colar aqui, que virar, ele vai ficar do lado certo. Todas as peças, essas são riscadas do lado ao contrário. Como se aqui fosse o direito, ó, e aqui o esquerdo.
Você tem que ir o direito e risca do lado contrário. Eu vou fazer isso aqui e vou mostrar pra vocês. Eu vou cortar aqui um pedaço, ó, do termocolante definitivo, tá? E eu vou querer essa letrinha aqui, número 3. Vou pegar aqui o feltro, né? Que eu escolhi essa cor para ser o meu número. E vou para o ferro e vou mostrar pra vocês. Bem, aqui é o número 3, né? Eu peguei um pedaço de termocolante definitivo com essa cor aqui, ó, brilhosa, para baixo. Vou posicionar aqui. E aqui o meu 3, ó. Com essa parte aqui que eu risquei, eu vou riscar ele ao contrário, tá? E vou colar ele aqui no meu feltro. O ferro tem que estar morno, tá? E você conta até 10. 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só precisa de 10 segundos, tá? Ó. Ele já cola. Aí você fez isso. Você vai cortar. Lembrando que todas as peças têm que ser riscadas ao contrário, porque senão dá errado na hora de colar. Aqui, ó, tô recortando o número 3. Tá vendo? Aí agora eu vou tirar esse papel aqui de trás. Vou posicionar na outra parte do feltro, aqui, ó. E vou passar no ferro também. Você fez isso aqui, ó. Aí coloca um papel em cima do feltro e cola. 10 minutinhos também. Fez isso aqui, ó. Ele já tá colado. Ele não vai largar, mesmo se você for lavar, ele não vai sair, tá? Você vai e corta no tamanho desejado. Ficou o lado certo. E você vai fazer isso em todas as outras peças, tá? Número 1, número 2, número 3, número 4, até o número 10. Esse mesmo procedimento. Bem, eu expliquei aqui o procedimento do número 3. Não esquecendo, tá, gente, de colocar o papel, quando for colar, colocar um papel em cima, para não agarrar o feltro, tá? No ferro. É muito importante você colocar um pedaço de papel, protegendo. Aqui estão os números. Usei o mesmo procedimento que fiz esse aqui, tá? Até o número 10. Aí agora eu vou trabalhar esse lado e vou mostrar pra vocês. Até o número 10, onde eu vou colocar essas bolinhas. Vou usar essas bolinhas e vou usar essa fita aqui, ó. Essa fitinha de poliéster, tá? Aqui é o número 1. Eu vou pegar aqui o número 1. Vou prender aqui e do outro lado eu vou pegar aqui uma bolinha representando o número 1. Vou prender aqui e aqui do outro lado. Aqui 2. Eu vou fazer e mostro pra vocês. Eu aqui já dei uma adiantada trabalhando esse procedimento aqui, que são os dois números, tá? Eu vou precisar de um cordão de poliéster aqui, ó. Aqui eu já dei uma adiantada e ficou 3 números pra mostrar pra você como é que eu vou fazer.
Eu vou precisar aqui dessas bolinhas, tá? Aí, na ponta, vou pegar um pedaço do poliéster, vou dar um nozinho aqui. Aqui é o número 3. Eu vou colocar aqui 3 bolinhas. Coloquei 3 bolinhas. Aí, aqui, eu vou prender com alfinete. E aqui do outro lado, ó, aqui do outro lado eu vou dar um nó também. Aqui, ó. E vou colocar um nó aqui, aí vou colocar essa outra parte aqui, ó. Aqui em cima e vou prender também com alfinete, tá? Só pra segurar. Aqui é o número 2. Vou colocar 2 bolinhas aqui na pontinha. Eu dei um nó. Aí eu tiro aqui, ó. E vou prender com alfinete. Aqui do outro lado eu dou um nó. 2, né? Fica mais seguro. Aí eu pego o lado vermelho e ponho aqui também. Segurando com alfinete por enquanto, tá? Aqui é o número 1. Eu dou um nozinho aqui embaixo. Ponho aqui dentro. Aí aqui, ó, aqui para baixo. Coloco o alfinete segurando. Aqui outro lado. Eu vou dar um nó também. E coloco esse pedacinho de feltro aqui também. Aí. Só pra segurar, tá? Aí agora eu vou para a máquina e vou fazer um caseado toda a volta segurando essas pecinhas. Agora vamos prender os números, tá? Aqui tá, ó, o nó, né, do poliéster, com a bolinha, número 1. Vou posicionar aqui embaixo. Vou casear todas as partes. Aí agora, vamos colocar o relógio. O relógio, como é que eu fiz o relógio? Eu cortei, fiz um círculo, usei o mesmo procedimento com o termocolante definitivo, coloquei número por número, coloquei o papel e passei o ferro e ficou assim, ó, preso. Aí agora eu vou colocar ele aqui e vou fazer um caseado todo em volta segurando essa peça. Bem, fui na máquina, fiz um caseado aqui, ó, todo em volta segurando o relógio. Agora vou achar aqui o meio do relógio. Vou pegar uma agulha com linha de crochê. Com linha de crochê e um botão aqui, ó. Vou pegar aqui embaixo. Aqui tem os dois ponteiros feitos de feltro, tá? Aqui ele tem dois buraquinhos, ó.
Não sei se dá pra ver. Aí eu vou colocar pelo buraco o maior, o menor. E vou colocar o botão indo e voltando. Tá vendo? Aqui, ó. E voltar pelo mesmo buraco. O que vai segurar é o botão, tá? Ó. Aqui, ó. Aí eu vou aqui embaixo. Saio novamente. Aqui. E vou novamente no mesmo buraco. Fiz isso. Aí agora eu vou amarrar, porque aqui fica fácil de girar. Volta pelo mesmo buraco. Voltou. Amarra aqui embaixo. Tá pronto o relógio, tá? Aqui, ó. A hora e os minutos. Prendi aqui o relógio, ó. A hora e os minutos. Aqui eu já dei uma adiantada. Fiz aqui, ó, a estrada e o sinal de trânsito, né? Isso aqui é tudo colado, tá, gente? Não tem mistério em fazer isso. É só aplicação mesmo. Você corta, faz o caseado aqui embaixo. Nessas partes aqui, eu colei com o termocolante definitivo, uns pedacinhos. Coloquei o papel e passei o ferro em cima do papel. Aí agora, eu aqui tô com um pedaço de termocolante definitivo. Vou pegar um pedaço de feltro e vou colar aqui, ó. Eu já risquei as vogais e as formas geométricas aqui. Eu vou precisar dessa parte branca. Eu vou fazer risquei as formas geométricas e as vogais. E tô passando aqui pro termocolante definitivo, tá? Essa parte aqui brilhosa. E eu risquei aqui, ó. Lembrando que toda vez que você for riscar, tem que ser o contrário. Tá vendo a letra E como tá, o contrário? Eu vou pegar aqui um pedaço de feltro. Vou colocar a parte brilhosa para baixo. Aqui, ó. Esse termocolante, ele é definitivo. O ferro tem que estar morno, tá? E você vai contar até 10 segundos. Fiz isso aqui, agora eu vou recortar. E vou fazer a aplicação. Aí cortei a parte do feltro que tem o termocolante embaixo. Vou riscar para marcar, porque esse termocolante é definitivo, tá? Aqui é como se fosse a sombra do outro objeto, onde a criança vai procurar e vai posicionar onde for, tá? Aí aqui, ó, eu risquei. São várias peças pequenas, dá um trabalho muito grande, mas o final é gratificante. Os moldes eu vou deixar disponível lá no arquivo do grupo Arte de Paninho, tá? Eu não vendo a apostila, eu deixo lá no grupo Arte de Paninho. Você vai lá e imprime e vai fazer também uma linda peça, esse tapete lúdico que vira uma caixinha, tá? Então vamos fazer. Agora vamos para o próximo importante. Eu marquei, tá? Porque o termocolante, depois que ele pega, ele não larga mais, tá? Ele não tem cola atrás. Tira o papel. Ele não tem cola. Ele só cola quando põe o ferro em cima. Aqui, ó. Por isso que eu já
fiz as marcações. Aí eu pego aqui a marca, pego um papel e vou colar. Aqui o outro a mesma coisa. Tira o papel de trás. Ele não tem cola, tá? Aí aqui eu já marquei antes, né? Põe o papel. Para o feltro não derreter no ferro. E vou colar todas as partes. Aqui, ó. As letras, tá? Tirou. Eu já marquei aqui. Eu pego meu papel com ferro quente e deixo. Conto até 10. Bem, fui na máquina, eu tinha colado aqui com o termocolante definitivo, mas eu achei melhor fazer um caseado em toda a volta, tá? Aqui, ó, já prendi as formas geométricas e aqui as vogais, os objetos, né, que você vai brincar aí com seu filho, com seu neto. Hoje, o nosso mundo está invadido pela tecnologia e esquecemos de reservar um tempinho para brincar com as nossas crianças. Então, eu resolvi fazer esse tapetinho lúdico que vira uma caixinha, porque depois que você brincar com ele, você vai transformar a caixinha e vai guardar todos os brinquedos, tá? Eu espero que vocês gostem. Esse projeto foi desenvolvido por mim. Eu não copio, eu apenas recrio e eu vou passar para vocês o passo a passo, os moldes. Eu espero que vocês gostem, vocês compartilhem, deixem aqui sugestões, comentários. Divulguem, isso ajuda o canal a crescer, é uma resposta para mim que está dando certo, motiva a fazer mais, tá? E eu fico muito feliz com isso, o canal está crescendo cada dia mais, hoje somos 18 mil inscritos em apenas 7 meses, eu tenho muito que agradecer a você, o grupo Arte de Paninho também, nós somos hoje uma família, eu considero uma família, o grupo não é meu, o grupo é nosso. Como eu digo sempre, vamos fazer nosso grito de guerra e eu espero que vocês gostem, né, do nosso passo a passo de hoje, que vocês façam, ganhem aí um trocadinho, façam para dar de presente. Ele é muito fácil de ser comercializado, você pode estar vendendo ele em creche, em escolinha particular ou qualquer tipo de loja que você for levar esse produto, ele vai ser um produto bem aceito. É para criança de 1 a 5 anos, nessa faixa de idade. O importante não é o brinquedo, o importante é o brincar, é você estar junto, você passar aquele contato, você ter aquele contato com seu filho naquele momento que você está brincando, né? E é isso aí que eu espero. Eu quero que você faça, venda e depois poste lá no grupo, tá? Eu vou ficar muito feliz em ver a peça já pronta. É um pouquinho complicada, mas dá pra fazer. E agora, vamos finalizar. Bem, prendi aqui, ó, fiz um caseado toda a volta nessas peças. Aqui eu coloquei o velcro, tá? Para segurar as peças. Aí agora, eu vou separar essa peça aqui. Vou pegar a parte de fora. E, ó.
alfinetar elas duas, tá? Aqui é o meu tecido do forro e aqui é meu tecido principal. Vou colocar aqui em cima. Alfinetar toda essa peça aqui, tá? Você pode alfinetar ou alinhavar. Agora a gente vai para a parte final. Alfinetei o forro. Agora eu vou dar uma costura de segurança em toda a volta, tá? Para segurar o forro no tecido principal, que é a parte de fora. Aí depois eu vou dar uma leve arredondada aqui nas laterais, mas eu vou mostrar pra vocês. Bem, fiz uma costurinha aqui, ó, em toda a volta. E aqui no meio, eu também fiz uma costurinha, tá? Ó, eu virei aqui, ó, em cima dessas costuras, eu passei outra costura pra segurar o forro. Tá vendo aqui as costuras? Livrando, tá? Esses objetozinho aqui pra não quebrar a agulha. E aqui, ó, pela parte de trás, você vai e dá uma costura em cada lado para segurar o forro. Aqui, ó. Não tá ficando lindo o nosso tapete lúdico, que vira uma caixinha? Aí aqui, ó, deixa eu fazer uma demonstração logo. Vira uma caixinha mesmo, gente. Não tem como. Isso aqui já é um nervosismo. Ah. Aqui, aí você aqui, ó, vai só fechando aqui os lados direitinho, com calma aí, né? Eu vou só mostrar aqui como é que vai ficar. Mas fecha direitinho, tá? É porque eu não quero que o vídeo fique muito grande. Aí por isso assim que eu faço. Fecho isso aqui nas pressas. Tá vendo que vira uma caixinha? Aí, agora vou colocar um viés em toda a volta. Aqui tá o viés, ó. Vou abrir. Eu tava pensando em dar uma leve arredondada nas pontas, mas eu não vou dar, tá? Eu vou deixar assim mesmo. Aí, aqui, em toda a volta, eu vou colocar o viés para fazer o acabamento aqui de fora. Eu vou alinhavar e mostro para vocês. Coloquei o viés aqui, ó, em toda a volta. Aí, agora, eu vou virar e vou rebater o viés, tá? E mostro para vocês. Vamos rebater o viés. Achou aqui o meio e vai colocar essa faixinha aqui também no meio, tá? Dos dois lados.
Você vai fazer isso aqui. Prendeu um aqui. E aqui também. Acha aqui o meio. Aqui também o meio, né? E vai prender aqui, ó. Isso aqui é muito fácil de fazer. São nos dois lados, tá? Eu vou prender e mostro pra vocês. Bem, prendi aqui, ó, as duas faixinhas. Dos dois lados. Aí agora eu vou fechar a nossa, o nosso tapete, que vira uma caixinha. Aqui, ó. Nosso tapete lúdico, que vira uma caixinha, tá? Você agora não tem mais desculpa de dizer que não tem como dar um presente para seu filho, para seu neto, para seu sobrinho, tá? Esse é um presente lindo agora que está se aproximando o Dia das Crianças. Você faz e presenteia ele e ao mesmo tempo interage com ele brincando. Fechou aqui, ó. Aí agora você pega essas pontas aqui, ó. Para o lado da faixinha, você puxa dois lados. E vamos colocar um botão de pressão, tá? Aí aqui também. Eu vou só marcar o lado que eu vou colocar o botão. Aí aqui, ó. Para virar realmente uma caixinha, tá? Isso aqui vai segurar esses lados. Aí agora eu vou marcar. Pego aqui, ó. E vou marcar onde eu vou colocar o botão, tá? Um desse lado. Segurar, eu vou marcar aqui. Ajeitar direitinho. Marquei os dois lados, agora eu vou colocar o botão e mostro pra vocês. Bem, prendi aqui os botões de pressão dos dois lados. Aí, aqui, ó, você vai ensinar a criança a contar um relógio, a forma geométrica, as vogais e o sinal de trânsito. Agora eu vou mostrar como ela vira uma caixinha. Você vai aqui, ó, fechar os quatro zíper. Não ficou lindo o nosso tapete lúdico, que vira uma caixinha. Aí aqui, ó, você e aqui você vai prender, ó. Fica essas partes soltas aqui. Aí você vai colocar assim juntos. Você vai colocar assim juntos e vai prender com o botão. E do outro lado, essas partes que ficam soltas, você faz isso aqui, ó. Faz isso aqui. E prende com o botão, tá? Vira uma caixinha que você também pode estar colocando os brinquedinhos. Exato, o nosso tapete lúdico que vira uma caixinha. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá um joinha, compartilha, se inscreve no canal. Fique com Deus e até o próximo. Tchau!